Sexo na terceira idade na é uma terceira coisa que idade, na realmente boa. mudou também bastante esse preconceito que as pessoas, a vida sexual das pessoas estendeu, graças inclusive aos remédios que os homens mais velhos, né, desde que não tenham problema do coração, etc., podem tomar. E a forma que a gente vê hoje sexo na terceira idade mudou demais nos últimos anos, né? E depois dessa matéria vai mudar mais ainda, vocês vão entender por quê. Vamos dar uma olhadinha. O pomporismo é o controle dos músculos circunvaginais. E essa técnica ela já existe assim, há milhares de anos. E ela vem assim, da Índia, onde as mães passam essa técnica para as filhas, né, desde pequenas. Ela é benéfica para o lado da saúde da mulher. Tem muitas mulheres que procuram pela falta de prazer. Nunca sentiram, outras perderam o libido e a técnica resgata, né? Então ela consegue deixar um homem assim enlouquecido, né, de tanto prazer. Com o passar dos anos, a mulher vai perdendo, né, a elasticidade da vagina. E o pomporismo, ele resgata isso, faz com que a musculatura fique muito firme. Na terceira idade tem muita incontinência urinária, isso é normal acontecer. E o que acontece? O pomporismo, ele recupera e faz com que a mulher não tenha mais incontinência urinária. E isso é indicado muito pelos ginecologistas, tá? Para que a mulher fique assim, com 90 anos e totalmente saudável e ainda sentindo prazer. Eu me casei, fiquei 30 anos com o mesmo marido. E aí, então, fui descobrir com o pompoarismo que você pode fazer isso de outras formas, de outras maneiras e ser muito mais feliz. Estou com ele há 2 anos, mas antes dele já morei. Primeiro marido, 8 anos. Segundo marido, 30 anos. A gente parece que vai esquecendo da vida sexual, não vai, né? Tava nem aí pra sexo, pra nada. O pomparismo trouxe de volta tudo. Então, a partir do instante em que fui mexer com isso, a minha autoestima voltou e eu comecei a emagrecer sem precisar de muitos sacrifícios. Aí nós começamos a vida sexual muito boa. Não é todo dia, lógico, né? Também precisa... Vê que não é certo. Mas o pomparismo ajudou muito, muito, muito. E quando começaram a ver a minha mudança, hoje eles vêm e perguntam bem, mas o que você tá fazendo para emagrecer? Eu falei, uai, tô fazendo pomparismo. É uma pena que as meninas novas não se preocupam com isso. Né, meu amor?